você quiser fazer uma modelagem tabelada, o último vídeo foi o passo a passo do molde base da blusa infantil, que eu mostrei lá a tabela de medidas. Pra fazer agora a golinha redondinha, eu vou juntar aqui os moldes, ombro com ombro, mais cava com cava. Não posso fazer isso daqui, né? Porque aqui eu tenho decote e cava. Então vou juntar ombro com ombro e eu vou sobrepor o meu ombro das costas em 1 centímetro. Só o das costas, tá? Ó. Eu vou deixar o da, aqui na frente certinho. Vou fazer aqui o contorno do que vai ser o decote. Vou descer o que vai ser a altura. E aí você vai determinar aqui na frente o que, que vai ser a altura do, da sua golinha, tá? Pode ser bem a mão livre mesmo. Então, ó, vou vir aqui. Não quero que minha gola feche todo o ombro. Aqui na frente eu vou fazer o desenho que eu quero. E vou vir de encontro aqui. E atrás, redondinho, só terminando retinho aqui no centro frente, no centro das costas. Tá? Tem que estar esquadrado aqui pra não fazer bico. Então, essa daqui vai ser a minha gola, posso até alargá-la um pouquinho mais. Agora eu vou só carretilhar. E na hora do corte, acrescento folga de costura, você pode entretelar essa peça. Pra deixar ela durinha. Agora é só cobrir o pontilhado. Eu tenho aqui, fio reto eu vou seguir aqui, ó, o fio reto da minha peça da frente, ó. Posicionei aqui de novo no lugar, então meu fio reto ele tá aqui. Embora você possa cortar em qualquer lado o fio, tá? Mas eu vou seguir aqui o fio reto, aqui é o meu centro das costas. Eu vou cortar essa peça 4 vezes, 2 de um lado e 2 do outro, tá? Lembrando que aqui em cima é decote. Pronto. O bolso eu vou cortar um quadradinho e na hora do corte eu mostro pra vocês, nem vou fazer molde. Bom, pra fazer esse modelo eu vou usar cetim verde pro vestido, cetim amarelo pra gola e pro bolso e malha vermelha, poderia ser um cetim também, mas era o único vermelho que eu tenho, pra fazer a gola, e você poderia usar também pra fazer o casaquinho, mas eu não vou fazer casaco porque aqui no Rio é muito quente. Então eu vou cortar tudo com margem de costura de 1 centímetro e vou pra máquina. Então aqui é a lateral do tecido, que tem a marcação, nesse sentido é a minha largura, aqui é o meu comprimento. Então eu vou dobrar assim, só o suficiente pra colocar o molde e cortar com folga. Então a parte da frente é na dobra, a parte das costas não é na dobra. Você pode primeiro riscar ou cortar direto. Olha, eu resolvi cortar aqui a frente só uma vez na dobra, porque eu lembrei que eu tenho a gola e a manga pra poder fazer o acabamento da cava e do decote. Então não preciso fazer, não vou precisar fazer costura embutida. Então eu vou cortar só uma vez na dobra a frente e 2 vezes a parte de trás. Aqui eu dobrei o que vai ser a cintura. O comprimento, ele deu 45 centímetros a partir da parte mais alta do ombro pra baixo. Só que eu já tenho 15 de blusa, né? Aqui já tá com folga de costura, então no total, no final é 15. Então eu vou pegar o comprimento que eu quero, que é 45, tiro os 15 da blusa, sobrou 30. Então eu vou pensar o seguinte, vou colocar 1 centímetro de folga pro encaixe da cintura, 2 centímetros de bainha. Então eu vou cortar 33 de altura. Cortar aqui a gola. Então, lembrando que aqui é a minha ourela, né? Horizontal. Aqui eu tenho largura, fio reto no comprimento. Então, meu fio reto, ele tá aqui. Vou posicionar o fio reto do meu molde, paralelo ao fio do tecido, e vou cortar com folga. Risquei com folga de costura pra minha peça não diminuir. Aqui eu vou colocar uns alfinetezinhos, porque como é curvo, pode ser que ele escorregue de lugar aqui. Vou cortar esse mais um. Vou posicionar aqui e cortar mais um. O bolso, eu vou fazer um bolsinho bem a olho. Vou ver a proporção aqui no, na peça.
passar um chulhadinho, vou virar aqui, virar a bainha, depois virar as laterais, então vai ficar um bolsinho legal. Aqui eu fiquei com 11 de altura, 11 de largura. Então ficou um quadradinho de 11 por 11. Faltou a manga. Vou fazer uma manga aqui esquadrando. Vou colocar aqui, vou vir aqui, olha, na minha manguinha, e vou contornar com a fita em pé quanto que deu a cava. Então vou pegar e somar as duas cavas e colocar aqui. Vou pegar essa altura que eu coloquei aqui de cava, lembra que a gente colocou lá na modelagem? Essa altura aqui, no caso da Maria, foi 12,5. Então eu vou colocar aqui, na minha linha horizontal. A altura vai ser o comprimento total que eu quero, que aqui é 16 centímetros. Você bota a altura que você quer pra sua manga. Vou botar aqui na altura da cabeça da manga. Vou pegar a circunferência total do busto, que no caso dela deu 49. Então eu vou pegar o primeiro dígito desse número, é o 4. Só que como o segundo passou do 5, eu uso essa regrinha. Eu arredondo pra 5 aqui no caso. Se fosse 45, eu deixava 4. Então eu vou arredondar pra 5 e vou descer aqui, ó, que vai ser a cabeça da minha manga. Essa é uma regrinha que eu uso pra esse método, tem várias outras formas de fazer. Vou fazer aqui uma diagonal e marcar o meio. Marco o meio. E aí no meio desse daqui eu marco de novo. E aqui também eu marco de novo o meio. Aí nesse primeiro ponto aqui eu subo um. Aqui nesse segundo ponto eu vou descer um e um. E vou ligar. Aí eu vou ligar esse meio aqui no pontinho de baixo, bem baixo. E no pontinho de cima. O de baixo vai ser a cava da frente, o de cima vai ser a cava das costas. Eu só vou definir aqui a abertura do punho da manga. Vou pegar a medida da circunferência do bracinho dela, onde vai terminar a manga, e vou dividir por 2. Aí eu vou colocar aqui, vou ligar aqui em cima. Vou marcar aqui 1,5 centímetros de bainha. E já vou marcar pra poder cortar. Então eu dobro aqui. E eu vou cortar na parte de cima. Aqui eu tenho que dobrar a bainha, lembra? Pra poder cortar essa linha inclinada. Que aí vai fazer um biquinho, ó. Viu aqui? Se eu cortasse na linha, ia faltar na hora da costura. Então eu vou cortar primeiro em cima, que é a cava das costas, que vai ficar do outro lado, que não tem marcação. E agora eu tiro aqui na cava da frente. Marco aqui, né, pra hora do corte eu saber quem é frente e quem é costas. Fio reto, vou cortar duas vezes essa manga. Aqui, como é malha, eu não preciso acrescentar folga de costura, tá? Porque a malha, ela cede. Se fosse no tecido plano, como as outras peças, eu teria que colocar, mas na malha não precisa. Pode cortar rente ao molde. E aqui eu só vou marcar quem acaba da frente pra na hora da montagem eu saber. Prontinho, todas as peças cortadas, agora a gente vai pra máquina. Eu vou começar preparando a gola. Já tá direito com direito, né, as duas partes. Eu vou costurar só a parte externa. Se você quiser, pode botar uma entretela, mas eu vou deixar só o tecido mesmo. Aproveitando que eu vou pra máquina, eu já vou virar a bainha do bolso. Agora eu vou fazer vários piques dessa borda aqui arredondada e vou tirar um pouquinho do excesso também. Revirando a peça, vou bater isso aqui a ferro para poder fazer o pesponto por cima. Agora eu vou pespontar bem rente à borda de montagem. Agora eu vou juntar as peças da parte superior, direito com direito, pelos ombros. Vou costurar aqui na reta e também no overlock para dar acabamento. Vou franzir logo a saia. Fiz aqui então a costura, prendendo os ombros, vou abrir aqui com a minha cava e vou posicionar a manga. Fazer outro pique bem no centro da manga, pra centralizar na costura do ombro. E aí eu coloco direito com direito e vou costurar a manga em todo o contorno da cava.
Vou marcar aqui o centro do decote da frente, que é onde vai encontrar as duas golas. Eu vou fazer aqui um acabamento de debrum, poder fazer o acabamento desse decote que vai ficar aqui. Então eu vou prender a posição que eu quero que ela fique, vou contornar o decote, vou passar uma costura. Vou pegar aqui o meu tecido amarelo e já vou cortar aqui essa tira. Só que eu vou cortar no fio enviesado, na diagonal. Eu pego a pontinha do meu tecido e dobro como se fosse uma fraldinha. Não vou entrar em detalhes aqui na explicação da montagem do debrum, porque tem vídeo específico sobre esse acabamento, que vai estar aí linkado na descrição pra vocês. Ó, no lado direito vai ficar aqui, e por dentro o acabamento em debrum. Tem que bater isso aqui a ferro, mas agora é só a gente unir com a saia, que já tá franzida, direito com direito, e eu vou passar aqui na reta no overlock. A bainha na manga, que é malha, eu vou usar todos os truques do vídeo que eu ensinei como costurar malha na máquina doméstica. Então eu vou usar aqui a agulha dupla. A agulha dupla pode ser usada em qualquer máquina, porque o encaixe é universal. Então nesse vídeo eu dou todas as dicas. Aqui na caixa de bobina eu vou usar o fio de elanca, que é 100% poliamida, que ele estica.